Ese servo del Señor, fase silencio de una palabra. Deja su mano aquí, inclinando en su cabeza. Coloque-se a disposição para que o Espírito Santo possa agir na sua consciência, no seu coração, e você possa ser iluminado por Deus, pelo Espírito Santo, a fim de que, enxergando os seus pecados, as travas que estão na sua vista, a poeira que se apegou nas suas vistas, você possa dizer: Senhor, foi pelas vezes que eu julguei, pelas vezes que eu fiquei desesperado, pelas vezes que eu fiquei sem fé, duvidei da vossa presença em nós, na minha casa, na minha família, pelas vezes que eu nos coloquei em segundo lugar ou em terceiro lugar. Senhor, por favor, vinde meu auxílio, socorrei-me de defesa, Senhor. Lavai-me com os pecados, venha com bastante limpo, de joelhos e de próximo aos vossos pés com aquele ladrão que suplicou para isso. Lembra-te de mim quando estiver no meu reino para isso. Eu agora quero me colocar também à disposição e dizer: Senhor, ainda busco onde estás. Lembrai-vos de mim. Como aquela mulher agravenida que chorou amargamente, lavou os vossos pés com a água, e os enxugou com os seus cabelos, também eu, próximo, diante de vós, suplicando o perdão. Eu quero ser atingido, eu quero ser alcançado como aquela ovelha que estava desgarrada. Eu também tenho. Fora e longe de ti, mas agora eu quero ouvir a sua palavra, a sua voz, quero voltar e dizer: sim, Senhor, aqui é o meu lugar. Lave-me com teu sangue, purifica-me com tua água, eu te ordeno. De nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
pouco tempo com a Vanessa, mas ela foi uma bênção. Foi um presente de Deus entre nós. A Laurinha foi um presente de Deus para nós. Cada um de vocês foi um presente de Deus para todos nós. Por isso, com ele, aquele que está do seu lado, a sua família, o dia que está terminando. Nós estamos a celebrar hoje a missa do dia de Nossa Senhora, Mãe Peregrina, três vezes inaugurada. Por isso, agradeçamos a Deus, cantando o glória a Deus nas alturas. E o pobre ao qual ninguém quer ajudar,
terá pena do indigente e do infeliz, e a vida dos humildes salvará. Nos seus dias a justiça fluirá, e a paz em abundância para sempre. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque só Ele realiza as maravilhas. Bendito seja o seu nome glorioso, bendito seja eternamente. Amém, amém. Nos seus dias a justiça fluirá, e a paz em abundância para sempre. E com muita alegria vamos nos colocar de pé e juntos vamos nos preparar para ouvir as palavras do Santo Evangelho cantando. Jeremias
capítulo 23, versículos 5 até o versículo 8, diz: eis palavra do Senhor, eis que virão dias em que farei com a casa de Israel uma nova aliança, em que farei nascer um descendente de Davi, reinará como rei e será sábio. Ontem nós falávamos da sabedoria, iniciávamos as grandes antífonas. Ontem foi a antífona da sabedoria: ó sabedoria, ó palavra. Hoje, ó chave, chave da casa de Davi, chave da casa de Sião, chave da sua casa, chave da cidade do céu, chave da cidade daqui da terra, pois ele traz nas suas mãos a chave de abrir e ninguém fecha, a chave de fechar e ninguém pode abrir. Ele é o Deus conosco, ele é o Emmanuel, é o Deus presente na história da humanidade. Ele é a sabedoria plena, ele é a verdade, ele é a força, ele é a luz, ele é o amor que se fez presente entre nós. Meus irmãos e minhas irmãs, celebrar a missa votiva de Nossa Senhora, sob o título de Três Vezes Admirável, Mãe Peregrina, e dizer: aquela mulher que andou peregrina pelas terras de Nazaré, aquela mulher que andou pelas terras da Judeia, aquela mulher que foi apressadamente a regiões montanhosas levar a boa nova a Isabel, e que ela estava trazendo dentro de si o autor da nossa própria salvação, a sabedoria com a qual Deus criou tudo quanto existe. De fato, é dizer que Maria, vós que fostes peregrina, Maria, mãe dos caminhantes, ensina-nos a caminhar. Ensinai-nos a ter coragem, a ter esperança, a confiar que um dia essa nossa caminhada tem que chegar ao fim, como chegou para Vanessa, como chegou para Laurinha, como chegou para tantas outras pessoas, parentes, amigos, que nós conhecíamos, que o Senhor já chamou e pelos quais nós vamos rezar esta missa. E você sabe quem são as pessoas que você já perdeu deste mundo, já saíram deste mundo. Então, quando nós falamos Maria, mãe dos caminhantes, Maria, Nossa Senhora Peregrina, três vezes admirável, nós estamos acreditando na ação e no poder de Deus que cria, portanto, Deus Pai, na ação de Deus que salva, Deus Filho, que encontrou a sua casa no ventre de Maria por causa de uma simples expressão: eis a serva do Senhor, faça-se em segundo a tua palavra. E o Verbo se fez carne, veio habitar entre nós. Portanto, José entra nessa história, o homem que a Sagrada Escritura dá o nome de justo. Justo por quê? A justiça é uma virtude. Aliás, nós vamos encontrar cinco virtudes na pessoa de São José. Um homem igual a todos nós. Quando é que se diz que uma pessoa é santa? A pessoa é declarada santa quando nela se reconhece algumas virtudes. Virtudes que, embora tendo sido homem igual a todos nós, virtudes que se destacavam e por isso merecem reconhecimento, porque são como que luzes que nós devemos seguir para que um dia possamos atingir também a visão beatífica, possamos um dia ser santos e santas, possamos ter um lugar especial. Então, a primeira virtude de São José é a justiça. Justiça que consiste em dar a cada um aquilo que ele tem direito. José, na questão da justiça, ele dizia sim quando é sim e não quando é não. Dava o seu ao seu dono. A Sagrada Escritura entende a justiça de São José quando ele diz: pensa dentro de si e resolve abandonar Maria em segredo. Alguns dizem, alguns biblistas dizem que José chegou a essa conclusão porque ele não queria atrair para si aquilo que pertence a Deus. José entendeu que aquele verbo que estava sendo formado no ventre de Maria era por intercessão divina e, portanto, é obra de Deus, não é obra humana. Então, eu vou dar a Deus o lugar que ele merece.
É preciso que com José, vocês, meus irmãos e minhas irmãs, de um modo muito especial, vocês familiares da Vanessa, vocês precisam dar a Deus um lugar de destaque na nossa vida. A partir dessa situação que nós vivemos, 540 dias perdemos uma meta, perdemos uma filha. E logo em seguida, lá vai a mãe, lá vai a filha, lá vai a esposa. Isso para dizer que a nossa vida, essa vida que nós temos, a nossa vida é vida, pertence a Deus. A Deus deve ser entregue. E a qualquer altura, nós prestaremos conta dessa vida. Então a justiça consiste em colocar Deus em primeiro lugar. José não quis atrair para si aquilo que pertence a Deus. Antes que seja usado, já melhor que eu dê lugar a Deus. Mas Deus queria que ele colaborasse, fosse levado por pai adotivo de Jesus. E então Jesus, José vai fazer outra justiça em trazer Maria para sua casa e colocar a vida por ali. Foi colocado como pai adotivo, o pai que cuidou de Jesus. Afinal de contas, pai não é só aquele que gera, vai aquele que cuida, vai aquele que educa, vai aquele que faz crescer. Existem situações em que os filhos crescem sem os seus pais biológicos. Aquele que educa, aquele que cuida, é seu pai. E se calhar algum de vocês está nessa situação, está cuidando do filho do bebê. Parabéns! Você é mais um do que o José que surge nessa vida, nessa história. Num mundo onde ninguém se preocupa com a vida dos outros, você está sendo um José que está educando, está cuidando, está salvando, está protegendo, está ligando, cuidando. Uma outra virtude, a prudência de José é a virtude da prudência. A segunda virtude de São José é a virtude da prudência. Na dúvida, nós não podemos agir. José foi prudente. Ele parou, começou a pensar, meditou, significa rezar. Colocou-se em oração, em uma reflexão profunda. O que será isso? Como vai acontecer? Como aconteceu isso? Não posso tomar nenhuma decisão sem antes parar e pensar. Portanto, antes de você sair de casa, pense no que a sua mãe falou. Pense e repense nessas consequências. Carinha, nessa as consequências, para ver se você é capaz ou não é capaz. Veja as suas forças reais, as suas capacidades reais. Você é capaz? Jesus vai dizer que se você quer construir uma casa, pense primeiro, se com pouco dinheiro você vai conseguir terminar a obra. Quando você acha que não vai terminar, então vá potência a obra. Se você não sabe que não vai aguentar a vida de ser missionário, missionário da mãe peregrina, não assume uma capelinha para depois deixar o pó lá na sua casa. Precisamos passar adiante. A mãe peregrina não pode ficar em casa um mês sem passar pela outra casa. A mãe peregrina não pode pular casas. Mãe peregrina deve andar de casa em casa. Saiu da sua casa, passa para casa aqui e depois vai para outra casa. Missionário e missionária da mãe peregrina não podem guardar raiva, rancor ou abismo. Não podem ter inimigos nem inimigas. É para ir na paz. Como você vai ser missionário daquela que é para ir na paz se você guarda rancor dentro do seu coração? Se você não se dá com a vizinha, então pula. Sai da casa do Nero, pula a casa do Nelson e vai para a casa do outro. Não pode. Só porque se desentenderam, não posso passar por esta casa, tenho que passar por. Não, para. A prudência nos diz: não tenho capacidade, portanto, não posso ser mais missionário, mais inteligente. José foi prudente. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, como São José, nós devemos aprender a virtude da prudência. Outra virtude da prudência. Uma outra virtude, a fé.
José teve fé, acreditou na palavra do anjo. Quando José estava pensando no que significaria aquilo, como aconteceria isso, o anjo lhe apareceu: José, não tenhas medo de receber Maria por tua esposa, porque o que foi, o que aconteceu no seio de Maria é obra divina. É obra divina, não é obra humana. Aceite, não duvide da sua esposa, não fique a cabeça dura, acredite, a sua esposa está falando verdade, o seu marido está falando verdade. A gente precisa dar um voto de confiança, precisamos disso, meus irmãos e minhas irmãs. Senhor Avelino, vamos acreditar, vamos dar um voto de confiança, vamos dar uma chance. Sabe lá se ela está falando a verdade? Sabe lá se ele está falando a verdade? E muitas vezes nós pegamos porque não temos a fé naquilo que os outros falam. Nós não acreditamos nas palavras dos outros. E então o barco não avança. Porque onde não há fé, o milagre não acontece, meus irmãos e minhas irmãs. Os milagres acontecem no coração de quem tem fé. Se Maria não tivesse fé de que as palavras do anjo se realizariam na vida dela, Jesus não teria descido do seu livro. Ela, depois de ouvir as palavras do anjo, colocou-se à disposição. Acreditou. José acreditou e recebeu Maria em sua casa. Meus irmãos e minhas irmãs, a terceira, a quarta virtude em que nós encontramos em São José, a fortaleza. O homem precisa ser forte. Forte no momento da dor, no momento da alegria, no momento da paz, que em todas as circunstâncias nós devemos ser homens de força. Fortaleza. Homem, mulher de fortaleza, de garra, de correr atrás. Foi difícil para José, mas com a força espiritual ele aceitou, ele conseguiu. Encontramos José correndo, levando Jesus para o Egito. Sai do Egito com Jesus e Maria, vão para ali. Encontramos José aos 12 anos. Jesus se perde no templo de Jerusalém. Lá vai José, não deixa a peteca cair, mas permaneça, segura firme. Aguente firme, meu pai do homem. Ser firme, ser forte. José foi o homem de fortaleza. A quarta virtude. A quinta virtude de São José, e última, é a virtude do amor. José foi um homem de amor. Amou até o fim. Amou a esposa Maria. Amou a missão que Jesus lhe confiou, que Deus lhe confiou, melhor dito. Amou o próprio filho. Amou a todos nós. Quando nós, meus irmãos e minhas irmãs, vivemos estas cinco virtudes espelhadas em São José, nós verdadeiramente seremos justos com José. Estamos também celebrando com esta missa votiva de Nossa Senhora, sob o título de 3 vezes admirável, a missa da família da Mãe Peregrina, da nossa paróquia. E nós não conseguiremos viver a nossa família sobre o título de 3 vezes admirável de Nossa Senhora, Mãe Peregrina. Cada uma das famílias está aqui. É verdade que existem algumas capelas que não estão aqui, algumas capelinhas que não estão aqui. Mas, embora elas não estejam aqui, estão também aqui. Lembrai-vos de quando Moisés se reuniu, Deus pediu que ele reunisse os 72 anciãos do povo de Israel. Alguns tantos se reuniram. Cada uma dessas capelas significa um dos anciãos, significa uma das famílias. Mas quando o Espírito desceu sobre aqueles anciãos que estavam com Moisés no templo, na tenda da reunião, aqueles anciãos que estavam lá fora, que não tinham entrado na tenda, também começaram a profetizar. Quero, com isto, dizer que aquelas capelas que não estavam aqui, também sobre elas, está descendo a bênção na terra de Nossa Senhora. Estamos lá no céu.
Também São José está olhando para cada um de nós. Também Jesus está olhando para essas famílias, estes lares, estes missionários, estas missionárias, que por N motivos que nós não sabemos, gostariam de estar aqui, mas não estão. Também sobre eles está descendo a bênção. Sobre eles, sobre elas, sobre todos nós. Família da paróquia São Pedro Apóstolo. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, vamos unir. Vamos fazer nossas essas virtudes que acabamos de partilhar na vida de São José, a fim de que cada um de nós seja de fato um homem justo. Viva a justiça, viva a fortaleza, viva o amor, viva a fé. Seja constante e se preocupe uns para com os outros, a fim de que todos juntos, formemos verdadeiramente uma família unida. Uma família que tenha como base fundamental a família de Nazaré. Jesus, Maria e José. Onde está Maria? Aí está Jesus. E onde está Jesus? Aí está José. E vice-versa. São as três pessoas indispensáveis na história da nossa salvação. Por quê? Tudo por Jesus, nada sem Maria, mas os dois são somente porque, primeiro, Maria se colocou à disposição, acolhendo a palavra do anjo. Segundo, José aceitou receber Maria como sua esposa, a fim de que a família de Nazaré pudesse estar completa. Não existe uma família sem pai, não existe uma família sem mãe. Vocês casados, vocês casadas, precisam mudar a vossa família. Que as mulheres sejam como Maria, que os homens sejam como José, e que os vossos filhos e filhas sejam como Jesus. Aí sim, a família será completa. Aí sim, se vocês pedirem alguma coisa, Deus dará, porque a família que lhes unida permanece unida. José e Maria se tornaram uma família. Tiveram as suas meninas, como vocês têm a ideia. Tiveram também as suas meninas, mas não houveram. Não há. Porque brigas, desavenças existem. É normal que isso exista no vosso mundo. Mas eu preciso que essas brigas que vocês vão ter sejam brigas que nos aproximam e não nos afastam. E aliás, quando o casal se ama, ele deixa de brigar. Ele tem a boca. E onde há diálogo, não há discussão, não há brigas. Há entendimento, busca seu bem comum. E quando você busca o bem comum, nós estaremos exatamente olhando para as virtudes de Maria. Olha, quando Maria e José foram ao templo e encontraram Jesus, olha essa a palavra de Maria. Teu pai e eu andávamos à frente. Por que Jesus estava? Isso significa o quê? Significa que o casal estava de um acordo. Significa que o casal não destoa, não se destoa. Estão todos na mesma direção, ninguém tira a autoridade do outro. Quando a mãe tira a autoridade do pai, o negócio não flui. As crianças passam a não respeitar o pai, porque está sendo desautorizado diante do seu próprio filho. E quando o pai tira a autoridade da mãe, também a mãe fica sem autoridade dentro de casa. Precisamos olhar para a Sagrada Família e com ela aprender. Precisamos olhar para Maria, que se colocou à disposição para com ela nós aprendermos. Precisamos olhar para José, o homem justo, cujas virtudes tranquilamente nos conversamos, para que todos nós sejamos de fato a exemplo de José, homens e mulheres, que se colocam à disposição para que o milagre da transformação aconteça na nossa vida, na nossa casa, no nosso lar. Para que o milagre da consolação aconteça na nossa casa. Do conforto, da confiança de que não é o fim. Ela foi, mas nós aqui estamos. Nós nos encontraremos um dia, porque a esperança na vida eterna marca a nossa existência. Vamos agora nos colocar de pé.
Maria acreditou que o sul deve ser fechado. Também nós acreditamos que um dia haveremos de possuir a vida. Creia em Deus, para o amor de Deus. Yeah.
agradáveis nossas ofrendas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja conosco. Passamos ao alto. Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, com Cristo nosso Senhor. Na verdade, é justo e necessário, celebrando a memória da Virgem Maria, proclamamos ainda mais a vossa bondade, inspirando-nos no mesmo livro que ela colocou em vosso louvor. Na verdade, fizestes as grandes coisas por toda a terra e estendestes a vossa misericórdia a todas as gerações, quando olhando a humildade da vossa serva, nos deste chorar o Salvador da humanidade, o vosso Filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Porém, as multidões dos anjos santos se alegra eternamente na vossa presença, cantando com uma só voz, a uma só voz. Igualmente na sua restauração, lembrando também dos outros nossos irmãos e irmãs,
que no leva na estrada da ressurreição em todos os capítulos da vida. Apreço o teu rosto na luz da nossa face. Enfim, vamos pedirmos a liberdade de todos nós, de modo especial, todos os familiares da Vanessa, os padrinhos das vocações, por quem prezamos pelos meses, pela mãe intervida, interceda por todos nós, por todos os jovens da nossa paróquia, os adolescentes, as crianças, pela saúde de Florença de Souza, por Assis Fraga de Souza, pela saúde de todos aqueles que estão presentes nessa missa. Os missionários e missionários da mãe intervida, que estão doentes, que vieram, uma intenção especial, uma criança que está doente, o médico Paulino. Rezemos pela nossa coordenadora, a coordenação paroquial da Mãe Peregrina, por cada um de nós. E damos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seus todos, os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, e todos que neste mundo nos serviram a fim de formarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, nosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Vamos todos juntos erguer as nossas mãos e rezar como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no Jesus.
magistério da nossa redenção, por nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Querido irmão, querida irmã, neste momento, nós vamos fazer um curto espaço de adoração. Esse Jesus que você comungou, ele agora vai ser contemplado no Santíssimo Sacramento. Cada um de nós deixou alguém em casa. As capelinhas que não estão aqui, como dizíamos na missa, as famílias em cujas casas estão essas capelinhas, nós vamos tê-las entre nós. Vamos cada um de nós rezar. Nessa adoração, vamos pedir um eterno descanso para a Vanessa, para a família. Vamos pedir a graça da consolação para a família, que está aqui na Santa Missa, para todos aqueles que ainda se condoem com a dor de perder uma pessoa querida. Por isso, preparamos para este momento da adoração. Nós acabamos de cantar: Senhor, eu não mereço que entre dentro do meu coração. Jesus, conta a minha misericórdia. Que a sua bondade, que a vossa ternura nos envolva neste momento. Nós queremos nos adorar, queremos nos bendizer, porque apesar da nossa indignidade, existe um lugar em nós. Prepare então a sua alma, prepare a sua família, abra as portas da sua casa, deixe que esse Jesus venha passar entre nós, entre na sua casa. Visite os lugares que precisam ser visitados. Toque na roupa do seu guarda-roupa, no guarda-roupa do seu filho, no guarda-roupa da sua filha, sobretudo aquele filho que tem um problema terrível, aquele filho que lhe tira sono. Não esqueça de levar a casa da Cecília, a sua filha. Não esqueça que esse Jesus vá com você, não que você queira que Jesus chegue. Eu preciso que você com fé receba. E vá com ele até a sua casa. Vá com ele até a sua família. Deixe que Jesus vá penetrando no sangue, entrando nos seus olhos, entrando no seu coração através dos olhos, na sua mente. Vá se enchendo, vá te enxergando com a sua presença. Vá se deixando se envolver. Porque Jesus, quando ele chega, aí chega o seu reino. Quando Jesus chega, aí chega a sua força. A força que cura, a força que salva, a força que liberta, a força que apazigua. Se vai na sua família, tem alguém que tem problemas, que estão em brigas, e Jesus, na sua paz, acolhe essas pessoas. Cantando, o Padre irá buscar Jesus, e você vai acolher em adoração.
Fez nos perdão para aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não nos amam. Acredito na vossa presença real neste Santíssimo Sacramento. Acredito na vossa força que cura. E por isso, Senhor, curai os doentes da nossa comunidade. Vinde, eu acredito na vossa força de consolar. Vinde, consolar a família de Amarés, o marido, a mãe, as filhas, os familiares. Quero colocar cada uma e cada um os seus familiares, com a sua oração, para que enxugueis a lágrima dos seus olhos, fortaleceis a sua fé, encorajai-nos, eliminai o desânimo dos seus corações, fazemos olhar para frente. A vida não acabou, não. Nem tudo acabou, não. Jesus, eu sei que você está agindo neste momento para te consolar, para te fortalecer. Jesus, filho da rainha, Jesus, vós que aceitaste que fosses protegido e educado por São José. Eu suplico neste momento olhar para todos os homens que têm o nome de José, para que o Senhor José é, e tantos outros José, nas nossas casas, na nossa família. Se houver mais um outro José aqui na igreja, coloco nesse José agora no coração de Jesus, para que cuideis desse homem, cuideis dessas pessoas, cujos nomes são José. E todos os homens que estão aqui na igreja, os confiem neste exato momento na vossa proteção, a vossa proteção, que estão precisando do nosso coração. Seja um refúgio, seja um amparo, seja a consolação, seja a fortaleza. Jesus, neste momento, eu quero levar você para a casa dessas pessoas que estão aqui na igreja. Que passando por cada um deles, os olheis com amor e ternura. Que volvais o vosso olhar sobre ele, sobre ela, fazer brilhar com o vosso rosto poderoso e lhes concedais a graça da vossa bênção, a graça da paz, a graça da saúde. Que esses pais que estão aqui, que foram trazidos, que vós passando diante deles, os abençoeis, os torneis, pães abençoados, que abençoeis os elementos, abençoeis os documentos, abençoeis a água, abençoeis cada uma e cada um de nós que estamos aqui, pois nós precisamos da vossa bênção. Nós não sairemos daqui enquanto não nos abençoarmos. Senhor Jesus, nós acreditamos, nós cremos em vós, nós esperamos em vós, nós esperamos e nos suplicamos que nos concedais a virtude da gratidão. E por isso, obrigado, Senhor Jesus. Já pedimos várias coisas, várias vezes nós pedimos, hoje estamos aqui para agradecer. Minha oração, agora neste momento, é a oração de São Pedro. Obrigado, Senhor Jesus, por tudo o que você tem feito para nós, para esta paróquia, para esta comunidade. Obrigado, Senhor Jesus, porque você nos deu uma mãe, aquela que nós veneramos hoje como mãe peregrina. Obrigado, Senhor Jesus, porque através de vós nós ganhamos uma mãe lá no céu. Louvado seja o teu nome, Senhor Jesus. Glorificado seja. Adorado seja, que a vossa mãe, junto de vós, interceda por cada um de nós, para que sejamos verdadeiramente abençoados. Cada um de vós, faça a sua oração e coloque-se diante de Jesus, que vai passar. Entregue a sua família, entregue a sua vida a Jesus. Este momento de entrega. Ele não fará aquilo que você não diz. Com muita fé e confiança, diga a Jesus o que você precisa dele.
bênção que o Senhor traz sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua casa. Thank you.
Nossa
Nossa Senhora receba a bênção em silêncio, fazendo o sinal da cruz. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo do Paráclito. Bendito seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja, bendito seja o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito seja o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus, os seus anjos e os seus santos. Bendito seja Deus, os seus anjos e os seus santos. Querida Mãe, Rainha e Vencedora, três vezes admirada de chance, quando quiseres estabelecer a tua morada no santuário de Chanstatt e aí ocupar o trono de rainha, escolheste para isso o dia 18 de outubro de 1914. Desde então, milhares de peregrinos, a cada dia 18, recolhem no jardim do seu coração as flores das boas obras e os espinhos dos sacrifícios e os depositam no teu capital de graças. Hoje quero, de modo especial, fazer parte deste grande grupo de devotos e trazer-te a minha oferta. Entrego-te tudo, o meu corpo, a minha alma, o meu ser e todo o bem que tu queres dar neste mês. Coloco nas tuas mãos também a minha fraqueza e peço-te humildemente que me acolhas assim como sou no teu coração materno. Transforma-me, que eu me torne sempre mais semelhante a ti. Torna a minha vida e o meu reino apostólico fecundos para o reino de Deus. Faz de mim um santo da vida diária. Ensina-me a reconhecer e a cumprir sempre a vontade do Pai. Ajuda-me a ver em todos os acontecimentos saudações e convites do amigo divino que faz depender da minha resposta uma série de graças. Peço-te ainda, querida Mãe e Rainha, que me ajudes a passar mais santamente o mês que hoje inicio. Possa eu, no próximo dia 18, trazer-te muitas contribuições para o meu capital de graças e muito amor para teu desejo. Amém. Confio em teu poder e em tua bondade. Em ti confio com fidelidade. Confio cegamente em toda a situação, Mãe, no teu Filho e em tua proteção. Renovar o gesto de coroar Maria como Nossa Senhora e Rainha é pedir a ela a sua intercessão e nos colocarmos a serviço de seu divino Filho, como ela mesma o fez. Agradecidos e muito alegres, renovemos o gesto da coroação, tornando mais uma vez a Mãe de Jesus, Nossa Mãe e Rainha.
Rainha do céu, Rainha da terra, Rainha de todos os anjos e santos, aqueles que prepararam as pequenas coroas, traga nas suas mãos as famílias as quais você representa, coroando a sua capelinha. E enquanto nós vamos nos colocando para fazer a coroação, podemos cantar o canto da coroação de Nossa Senhora. Santo anjo de
Deus que é tão grande se faz